ocean, 5 feet to be exact. You're wondering why I have his clothes when missing my body's where they're at. Now I'm gone, but you're still laying next to me, 1 degree of separation. Passei 15 anos achando que era só o Henrique meu rival. Quer dizer que tem o Fabrício também? O que é isso? É um quadrilátero amoroso, um cubo? Perceber que era boa demais.